Fala pessoal, Expresso Premier League número 9 e comentar aqui um pouquinho sobre James Justin, né? Depois da ótima atuação dele contra o Wolverhampton, né? Marcando como poucos o Adama Traoré, me deu um ótimo gancho aqui para falar sobre ele, um dos jogadores que eu já queria falar um bom tempo já, né? Foi um dos caras mais esculachados, mais escrachados aí no período do pós-pandemia, né? Naquela queda do Leicester, que chega inclusive a perder a vaga que estava praticamente certa para a Champions League, né? O baixo desempenho dos laterais, a lesão do Ricardo Pereira foi um dos motivos, né? Que muita gente alegou por baixo desempenho do time, e o James Justin, digamos assim, era um dos símbolos desse péssimo desempenho do Leicester na reta final, né? Eu vou ser sincero que eu nunca achei muito que fazia tanto sentido assim as críticas ao James Justin. Assim, eu achei que foi um negócio muito exagerado, né? Por mais que, assim, ofensivamente falando, não dá nem para comparar. Óbvio que o Ricardo Pereira é um jogador de um outro nível na parte da construção, era o principal armador por aquele lado do Leicester, né? E dessa forma, o James Justin não era exatamente um cara que, assim, não dava para discutir dessa forma, né? Ofensivamente falando, a qualidade dos dois laterais. Mas defensivamente, ele sempre se mostrou um cara muito sólido, né? Com muita capacidade para ir e voltar, para combater, para acompanhar o ponta por aquele lado, acompanhar as corridas, um cara com muito fôlego. Para justamente assim, ser o cara para muitas vezes grudar no jogador por aquele lado. Nem um jogador com muita vontade também, ele sempre mostrou isso. Indo à frente, né, no primeiro momento ali no pós-pandemia, era mais um cara para ser ali uma opção de passe, para assim, ser uma opção de tabela, mas nada mais do que isso, né? Se destacou negativamente por errar alguns passes também, né? Mas aí chega assim, o período dessa temporada, né? Temporada 2021, né, teve a contratação do Castanhê. O Ricardo Pereira já sabia que ele ia demorar muito a voltar, só voltou agora em janeiro. Então, ficou aquela dúvida, né? Como é que o Leicester vai conseguir, como é que o Brendan Rodgers vai organizar esse time, não tendo os laterais que foram tão importantes na temporada anterior, no bom momento da temporada anterior, na primeira metade de 19 e 20, né? E o James Justin continuou como titular, né? No primeiro momento até jogando como lateral pela esquerda. Isso é outro ponto interessante, né? Não dá para dizer exatamente se ele é um lateral direito ou esquerda, né? Óbvio que assim, de formação, ele é um lateral pela direita, mas na temporada como um todo ele jogou nas duas, né? E jogou bem nas duas, né? Amadurecendo defensivamente, né? Que já era uma da principal característica dele, são um dos laterais mais sólidos, defensivamente falando, ele é um dos melhores laterais da temporada 2021. Um nível muito bom mesmo, muito bom mesmo. E ofensivamente, amadurecendo nessa questão de ser um cara com fôlego pra conseguir sair jogando, fazer essa bola fluir. Em momentos de recuperações, né? A bola é recuperada por um lado, aí tá toda a marcação deslocada para um lado. Se tem campo, assim, a rapidez com que ele vai chegar ali na frente carregando essa bola no outro lado do corredor é muito grande, né? E assim, o que ele fornece assim, a facilidade que ele dá pro Leicester nesse sentido é muito importante, apesar de não ser exatamente com aquele refino técnico, a qualidade que o Ricardo Pereira dá, ou com o próprio Castanheira, né, também, um jogador com um pouco mais de recurso para conseguir ir à frente. Não chega a ser isso, apesar dele ter amadurecido bastante nesse sentido, de conseguir em mais momentos ser uma opção mais à frente, né? Isso ali no período de novembro e dezembro, ele, assim, jogou mais pela lateral direita, né? Com a lesão do Castanheira, do Thomas jogando por aquele lado, o Albrighton também. Às vezes até num esquema de três zagueiros ali, ele passou a amadurecer um pouco mais, ser um pouco mais útil como um cara para atacar o corredor, ser um cara mais de corredor. Não, nada de muito absurdo não, mas ser uma opção um pouco mais segura por ali. Eu acho que ele amadureceu nesse sentido, fez alguns gols, né? Fez gol agora no meio de semana contra o Fulham, fez gol contra o Stoke City, né? Um golaço, né? Aí de pé trocado também. No jogo contra o Fulham também é um gol daquele movimento do ponta, né? Que sai da esquerda para dentro, né? Depois de uma bela jogada de contra-ataque com um ótimo passo de James Maddison, né? Mas enfim, um jogador que na minha opinião é um dos melhores do Leicester, um dos melhores laterais, não dá para dizer direito ou esquerdo, na temporada 2021. E assim, é certamente um dos caras mais subvalorizados também. Eu vejo pouquíssima gente falando dele e nem dos torcedores do Leicester está sendo muito bem falado, mas enfim, eu sinto um pouco de falta disso dele, né? Um cara que foi um dos símbolos do fracasso, digamos assim, do Leicester na reta final da temporada passada, né? É sem sombra de dúvidas um dos símbolos de um Leicester que assim, é uma das caras desse Leicester que sofre com lesões, com algumas peças pouco badaladas, como foi em boa parte ali da primeiro momento ali da temporada, mas que consegue ser muito competitivo. Na minha opinião, ele é um dos símbolos disso, né? Enfim, sinta-se livre para deixar sua opinião aí embaixo e seguir o link na descrição, tá? É isso, espero que tenham gostado.